amigos do canal História em Minutos. Hoje eu gostaria de estar falando com vocês sobre o Império Carolíngio. O Império Carolíngio sucedeu o Império Merovíngio no Reino dos Francos. Acompanhe comigo um pouco da história desse império. O Império Carolíngio foi uma das duas dinastias que formaram o Império Franco, na região que seria hoje a França e parte da Alemanha. Os francos formavam uma das tribos germânicas que invadiram o espaço do Império Romano e estabeleceram um reino duradouro. Na formação e expansão do reino franco, se destacaram soberanos de duas dinastias, a Merovingia, que governou do século V ao século VIII, e a Carolíngia, que governou entre os séculos VIII e IX. A partir de 639, a dinastia Merovingia, antecessora da dinastia Carolíngia, entrou em crise, e o trono passou a ser ocupado por um alto funcionário da corte, chamado de Mordomo do Paço. Um desses mordomos do Paço foi Carlos Martel, que governou de 714 a 741, e conquistou prestígio e poder por ter comandado o exército cristão que deteve o avanço dos muçulmanos sobre a Europa, na Batalha de Poitiers, em 732. Após a morte de Carlos Martel, seus poderes políticos foram herdados por seu filho, Pepino Breve, em 751. Ele destronou o último rei merovíngio e fundou a dinastia Carolíngia, que governou entre os séculos VIII e IX. Pepino foi reconhecido pelo Papa Gregório III como rei dos francos. Em troca, lutou contra os lombardos, um povo germânico que ameaçava o poder da Igreja Católica. Vitorioso, Pepino doou ao Papa as terras que conquistou no Reino da Itália. Formou-se então o patrimônio de São Pedro, que se tornou o Estado da Igreja Católica. Após a morte de Pepino, sucedeu-lhe no trono seu filho Carlos Magno, que governou os francos de 768 a 814. Os francos, comandados por Carlos Magno, submeteram diversos povos germânicos e conquistaram um vasto território. Com isso, Carlos Magno adquiriu prestígio e poder no mundo cristão, chegando a receber do Papa Leão III o título de Imperador do Novo Império Romano do Ocidente, em 800. O Império Carolíngio não tinha uma capital fixa. Sua sede era o lugar onde se encontrava o imperador e sua corte. Em geral, Carlos Magno permanecia por maior tempo na cidade de Aquisgrão. Para administrar o vasto império, Carlos Magno estabeleceu uma série de normas escritas, conhecidas como capitulares, que funcionavam como leis. Essas leis reuniam os usos e costumes do império e contou com o auxílio dos condes, responsáveis pelos condados, e pelos marqueses, responsáveis pelos territórios situados na fronteira do império, que eram conhecidos como marcas. Esses homens eram responsáveis pela organização do império. Carlos Magno dedicou-se sobretudo às atividades militares. Entretanto, como administrador, preocupou-se em promover o desenvolvimento cultural do Império Franco. Assessorado por intelectuais, Carlos Magno estimulou a abertura de escolas e mosteiros, e a tradução e a cópia de manuscritos antigos, e protegeu artistas. A esse estímulo, que abrangeu as letras, as artes e a educação, em meados do século IX, os historiadores chamam de Renascença Carolíngia. Grande parte do conhecimento que temos hoje da literatura da antiguidade greco-romana deve-se ao trabalho de coleta e cópia desenvolvido pelos escribas do período da Renascença Carolíngia. Após a morte de Carlos Magno, em 814, o Império entrou em processo de fragmentação. O filho de Carlos Magno, Luís I, o Piedoso, assumiu o poder. Apesar de uma série de problemas políticos e com a excessiva influência do clero sobre o rei, o Império ainda se manteve unido. Porém, com a morte de Luís I, em 840, seus três filhos, Carlos, Luís e Lotário, passaram a disputar o poder, travando um desgastante conflito interno no Império. Em 843, assinaram o Tratado de Verdun e estabeleceram a paz e dividiram entre si o território carolíngio. A divisão do Império foi acompanhada de uma crescente independência e autonomia dos administradores locais, o que causou uma fragmentação do reino. Eu espero que você tenha aprendido e compreendido um pouco da história do Império Carolíngio. Muito obrigado por você ter assistido a esse vídeo. Um grande abraço e fique com Deus.